E foram essas coisas que eu fiz. Então, assim, todo mundo tem um começo, né? Todo mundo tem um pontapé inicial. Todo mundo começa de alguma forma. E eu anotei aqui uma frase que eu quero dizer para vocês hoje. Não são as condições que definem onde você vai chegar. São as suas decisões. Se você decide onde você vai chegar, não importa a sua condição. Não importa o que você tem, não importa o que você não tem. Se você decidiu, você vai chegar lá. Você vai conseguir. É só a sua decisão que importa. Tá bom? Então, quero deixar essa frase aqui para vocês. Que vocês não desistam, que vocês comecem. Tem muita gente que tem o sonho, tem o desejo de começar, mas não tem coragem. Se você não tiver coragem de começar, outras pessoas vão ter, e outras pessoas vão progredir, e você sempre vai estar aqui. Se você não sair da sua zona de conforto, você nunca vai chegar onde você deseja, você só vai ficar sonhando com isso. A gente sempre sonha, né? Eu quero ter condições de fazer alguma coisa, eu quero poder trabalhar em casa, eu quero poder ficar com os meus filhos. E a gente nunca toma uma decisão, a gente só quer, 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 mas a gente nunca decide. Então são as suas decisões que vão fazer você chegar onde você quer, tá bom? Não as suas condições.